minha irmã pra criar. Aí então não toma cuidado. Deixa eu falar uma coisa pra você. Ontem eu fui receber com minha mãe recebe benefício. Antes de eu trabalhar, eu falei pra ele, leve esse dinheiro pra minha mãe. Só que aqui, ó, falei pra sair com o cão. Você tira ele, não? Aí eu vou tirar ali pra senhora ver. Quantos anos tem a filha sua? Moça, você olha pro meu filho, você vê a aparência do meu filho, não é que eu tô querendo defender, isso não é. Infelizmente, isso não depende da senhora, é isso que a senhora tem que ver. É o jeito que ele anda fazendo isso. Quer que a gente colocar minha mão pro menor? Se tiver, tem mais alguma coisa nesse canto aqui que meu braço não entra. Bem no cantinho, se você quiser olhar pra lanterna, né? É a sua cachorra. Tem mais? Meu braço não cabia, não dava pra ver. A senhora tem espelhinho de maquiagem? Nenhum espelhinho de... Eu acho que... Não, pequeno. Eu acho que dentro da minha bolsa. Pra eu só fazer uma vistoria, só pra confirmar que não tem mais nada aqui. Nossa, doeu. Oh. Esse não é munição, né? Uhum. É de 22. 22? Eu não sei. Se tem munição. É velho. Não sei se é de 22 que não. O caldo. É uma muniçãozinha dessa aí também. Show de fome. 3, 4. Ó, chique. E agora ele latiu? Eu acho que é maconha. Maconha ou haxixe? Deixa eu colocar aqui, ó. Aí dá pra ver melhor. Munição. É maconha, né? Cadê? Conseguiu pegar o resto lá? Pegou, era uma muniçãozinha que tinha. Boa. Munição? Tudo munição? Ele não premiou. Aí depois ele demorou pra vir. Se tivesse sido a droga, ele teria localizado ele de imediato. Vira do outro lado. Beleza. Aí eu... Algumas munições também, Steve. Como? Munição. Munições. E faz tempo que tá aqui, hein, Diogo? Hã? Faz tempo que tá aqui, hein? 22, acho.